uma sociedade democrática, um Estado democrático, tem um papel não somente de coordenar, mas também de construir, junto com a sociedade, políticas públicas que visem a garantia dos direitos humanos. Nós podemos dizer que no Brasil, principalmente nos últimos 13 anos, várias das políticas sociais que nós temos desenvolvido, elas são mais do que políticas sociais, elas são também políticas de direitos humanos, porque elas têm garantido maior acesso à educação, à moradia, à saúde, levando em consideração as questões da diversidade e uma série de outras violências que nossa sociedade ainda tem que enfrentar e ainda tem que superar. Nenhum governo em nenhum lugar do mundo conseguirá enfrentar todos os problemas de violações de direitos humanos sozinho. Se ele se isolar, ele será muito pouco eficaz, muito pouco eficiente. Por isso que a participação social é fundamental. E ao premiar essas autoridades da sociedade civil, das organizações da sociedade civil, é reconhecer não só o trabalho importante que eles vêm fazendo, mas especialmente o papel importante que eles têm na construção de uma cultura de paz, na construção de um país, né, sem violência. O prêmio é um reconhecimento. Na realidade, nós temos várias ações, várias pessoas e entidades que trabalham historicamente na luta pela garantia dos direitos humanos. Nem sempre são conhecidas, muitas vezes são anônimas ou estão atuando nas suas áreas específicas. O prêmio é uma possibilidade que o governo federal tem de um reconhecimento e, através das pessoas que são aqui homenageadas e premiadas, nós queremos premiar e homenagear a todos aqueles que lutam pelos direitos humanos no Brasil. Ok, muito